Rui, Kim, Machado, Carol, Marroê, sabe, não manda pra lá, senhor. Como que o senhor? Babuas, possa não conhecer a colita minha. Daí, padrinho, só que o senhor gostou. Pupo, não tá rindo de já. Isso é, sabe o que tá? Dito essa barra, nome. Gosto meu banho. Gosto meu banco. Cor. Se tá, meu Deus. Ando com nada, senhor. Para não mandar pra banho. Ando com nada, senhor. Nossa, sobra. Tá com o pai, tá pra passar o emo.